A gente muitas vezes não se dá conta da quantidade de animais que nos rodeiam, né? Aqui, ó, nós temos uma borboleta. E é um animal muito comum, muito fácil de ser encontrado, localizado. Uma das coisas interessantes é que esses bichos passam grande parte da vida como larva, né? Uma lagarta. E essa fase aí da borboleta mesmo é só quando ela já está na fase de se reproduzir. É que você vai ter. É, a bicha é impaciente, não deixa eu contar história nenhuma. É que ela vai. É realmente. É passar os seus genes adiante, né? Aí ela está se alimentando. Vai lá de flor em flor. Essa planta que ela tá nas flores aí. Droga. Aqui a gente chama ela de rank strep. Eita, deu uma espirrada terrível. Pois é. Borboleta é agoniada. É isso.